forte por ali. Sempre com velocidade. Um levantamento. O campo defensivo aqui. Escanteio cobrado. Botou na frente. Vai ficar apenas o tiro de meta. Apenas o tiro de meta, veja aí, ó. E se você está em cidades pequenas, paga DDD para acessar a internet, assine Samba. Acesse o site do Esporte Interativo. Parecia ser boa, mas não foi. Já passamos nesse primeiro tempo. Saiu ele mesmo para pegar. Já tenta ligar em velocidade. O contra-ataque. O Vitor Santos está dizendo: essa sim é uma boa. Dois passinhos adiantados, se ele está no local certo ali, um pouquinho atrás, dava para ele chegar. Como ele estava adiantado, ele caiu, não chegou. Faz bem o giro. Daqui a pouco o intervalo interativo tem Roma e Juve, os melhores momentos desse também grande clássico do futebol mundial. E posso dizer que foi um jogaço. O Totti acabou com o jogo.
entusiasmado com o nosso intervalo interativo que resolveu encerrar a partida. E atenção, cliente TIM, agora você pode ganhar uma viagem para Milão para assistir o grande clássico entre Milan e Inter, participando do futebol. Basta responder a perguntas como essa aqui, ó. O Manchester United venceu o clássico contra qual rival na última rodada? Clássico que a gente mostrou aqui. O Mourinho tinha acabado de ser demitido. Arsenal, Chelsea ou Liverpool? Contra quem o Manchester United venceu o clássico que a gente acompanhou aqui ao vivo no Esporte Interativo na Band na última rodada? Para participar, basta pegar o seu celular e enviar um TIM Torpedo com a palavra FUTE para o número 4040. Está aí na tela, FUTE para 4040 é a sua chance de ver um dos maiores clássicos do mundo de pertinho. Não deixe de participar. E interessante. Parecia ser boa, mas não foi. Botou na frente, ganhou do primeiro.
consertou bem. Limpou bem, saiu na categoria. Descida boa. Vai ficar bonito o jogo nesse segundo tempo.